gorda. Esse ovo ele vai quebrar, ó. E os dois vieram pro mesmo lado na hora do o Ramuai. Quem quebrou o selo aí, hein? Estamos agora na décima luta do School Hurt Fight 9, diretamente aí de Suzano, no School Box Stadium. É, o estádio de Muay Thai que vem ganhando uma proporção gigante aí no cenário nacional, hein? Entre o Denis Neguinho da Gardenal Fight Team contra o Marcos Black Diamond. E vamos pra luta. Luta entre Guilherme Linguiça aí da King Muay Thai, né, de vermelho, contra o Cauã Siddhartha da Dematai, categoria de 65. Cauã Siddhartha aí tem 5 lutas, 3 vitórias e 2 derrotas, ela aqui de São Paulo. Já a informação aí do adversário do Guilherme Linguiça, não pude obter aí a tempo, porque os atletas tinham um horário para chegar e pesar, né? Então eram horários variados, né? Então não deu para pegar a informação de todos a tempo, né? Por exemplo, os atletas que vão lutar aí para as últimas. Aí, obviamente, o adversário vem na maldade, né? Vai vir agora no... Criou um alvo ali no olho, né? Aí o Linguiça vai vir com tudo para cima. Entrou bem no clinch, né? Fez um lock bem justo, complicou a vida. E olha aí, já vieram melhor para esse segundo round, hein? Pegada sinistra de clinch aí do Guilherme Linguiça da King Muay Thai, de vermelho. Complicando a vida do Cauã Siddhartha. Bom tip aí do Cauã Siddhartha na cara do Guilherme Linguiça, que quer briga. Chamou para cair para dentro. Árbitro Seital Drenner já chama atenção para parar com as brincadeiras e ir para cima para lutarem. Cauã Siddhartha visivelmente já está bem cansado, já sentiu a pressão do Guilherme Linguiça, que é sinistro no clinch. Muito alto, as pernas compridas, a joelhada vem pesada dele. Cotovelada sinistra agora do Linguiça. Vem jogando as joelhadas sinistras aí no rim do Cauã Siddhartha.
Nossa, que cotovelada! Se pega pra sair de SAMU. Vamos lá! Terceiro round entre Guilherme Linguiça e Cauê Siddhartha. Luta complicada aí pro Cauê. Guilherme Linguiça vem jogando os golpes muito contundentes aí, causando muito dano aí no Cauê Siddhartha. Pra virar a luta aí, só na base do nocaute pro Cauê. Clinch aí sem efetividade, Denner separa. Os dois já bastante cansados. Último round, faz muito calor aqui em Suzano, no School Box Stage principalmente, tá pegando fogo aqui dentro. Final de round. Vamos lá, opa, essa luta aí, deixa eu dar uma confirmada aqui, olha aí, ó, essa luta era para 5 rounds, eu não tinha me atentado à minha folha, 5 rounds aí para essa luta, tá meio intercalado aqui, a próxima vai ser de, as próximas serão de 3, mais 2 de 3 rounds, depois voltam algumas de 5, tá intercalado aqui a ordem. É isso aí, galera. Linguiça aí vem bem forte aí, né? Na luta. Já fez um corte aí no Siddhartha. Vamos aí. O baixo tá legal, galera. School Hurt Fighters 9. Organizado aí pelo Gardenal e o Diogo Bernardo. É isso aí. Um baita do evento aí, ó. Já falamos aí com o Maino, já esteve aqui na nossa cabine, ó. Agora foi pedido pros médicos, pro médico da, tá dando uma avaliada aí. É a segunda avaliação de hoje já, né? Nesse corte aí que tá bem profundo, né, Dog? Estamos vendo daqui de perto. Sim, ó. Mas aparentemente da primeira vez que eu vi o corte, né, não parece que não aumentou muito ainda não, parece que tá do mesmo jeito, só que voltou a sangrar, né? Sim, é. Ali é uma região muito vascularizada e é complicada. E é fim de luta! Guilherme Linguiça leva por intervenção médica. É isso aí. Guilherme Linguiça da King Muay Thai leva aí essa vitória. Versus o Cauê Siddhartha.
É, galera, acontece, são artes do ofício, o médico sempre tá aí pra preservar a integridade física do atleta. I'm telling you.